Fala pessoal, beleza? Estou aqui gravando um vídeo sobre Pulse 2022. Direção começou a instalar, gente. Olha pra você ver. Solução, gente, é levar e reclamar na garantia. Em movimento também faz a mesma coisa. Gostou da dica? Se inscreva no canal e deixa o like, pessoal. Valeu, até mais.